Aí, ó. O pato burro tá aqui. Bem malada. E é isso aí, rapaziada. Só que maravilha. Eita, sudzão bonito. Arranhou o cachorrinho. E é isso aí, minha rapaziada. Vamos ver se nós... nós matamos um mocó hoje. E... ver se nós matamos um lambuzinho amanhã cedinho também. Dá uma voltinha aí pra nós ver se dá certo. Beleza? Põe o vídeo. Se já estiver gostando, deixa seu like aí. Comenta aí no vídeo. Compartilha também. Ajuda muita gente. E aí dando certo. Aqui é quintura danada, rapaz. Tirar a boca lá embaixo, rapaziada. Aqui. Tô sem boca também. Aí tem que tirar. Tem nem um pingo, não tem um pingo mesmo. Tanto que eu lavei ontem a bicha, vocês viram aí o vídeo. O último vídeo aí. Lavei aí. Pois aí. Deixei descarregada. É, dá certo. E lá embaixo a primeira coisa, logo tirar logo um pó de bucha de mororó. Fazer logo. Pra poder subir a serra. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Chegando lá embaixo, nós estamos retornando aí. Beleza? Show, mano. Demais. Cuida, rapaziada. E aí, rapaziada. É, tô aqui na serra, rapaziada, já. Deixei as coisas lá no rancho. Disse que ia gravar pra vocês, mas não resolvi deixar pra gravar quando ninguém está aqui da caçada. Que já é tarde, pra aproveitar o menos no primeiro dia. E rapaziada, tô pelos colegas. Os parceiros aqui, tava aqui embaixo. O parceiro tava com a Bima. Parceiro Wagner aí. E olha aí, ó. Olha aí com quem que nós tá. Bima 1336 aí. Deixou ela comigo, que é pra eu caçar com ela hoje. Pra amanhã ele vem pra cá de novo. Aí deixou ela comigo pra caçar com ela hoje. Só que ela não tá cheia, o cilindro dela. O cilindro dela aí tá bem baixo, tá vendo? Aí, ó. Deixa eu focar aí direitinho. Dá pra ver a minha barca aí. Vê se ela não foca. Aí. Tá vendo? Mas ela dá mais de 10 tiros aqui. 10, 11 até 12 tiros. Tá regulada pra perto também. Como já começa a cair um pouco, né? O chumbo. Quem sabe aí que tem PCP, né? Aí vai dar certo, né? Acaba só tirando minha chancinha perto mesmo. E é isso aí. Acompanha o vídeo aí. Vou colocar o suporte aqui. Não trouxe scope cam. Já tá com o magazine aí. 10 disparos. Beleza? Aí não trouxe scope cam, né? Não sabia. A parceria tá por aí. Aí nós vamos. Vamos ver o que nós conseguimos pegar com a bichota aí. Subir pra cá é quase 2 horas da tarde já. Até mais tarde. Aí certas horas eu venho descendo devagarzinho. Gente, é isso aí, negada. Acompanha o vídeo aí, deixa o like, se inscreva. Snipe René aí, ó. Vamos honrar o nosso nome aí. Nosso nome Snipe. Beleza? Cuida, menino. Deixa o like aí. Ajeita aqui o suporte. Que nós vemos, nós vamos estar mostrando aí já. Cuida, cuida. Vamos pro cá. A zoada da água aí, ó. Olha, que maravilha. Os caras botam ali embaixo conversando os parceiros. Isso aí, farra boa demais. Mano. Final do vídeo aí. Tá mandando salve pra rapaziada aí. Que pediu. Beleza? Olha que cara, deixar um salve logo com meu parceiro que deixou a gente caçar com ela hoje. Nosso parceiro Wagner. Forte abraço, tamo junto, meu amigo. E é nóis, negada. Vamos cuidar. Caçar o bicho aí.
vi o bicho correndo, não. Aí, ó. Olha. Arrancou a gaia. Não matou muito nada, bicho. Moleza da coisa. Moleza mesmo. Eu ainda levantei um pouquinho o cano. Pouca coisa. Que era pertinho. Tava aí nessa pedra. E ele tava ali na frente, saiu em cima, deu. Bateu na gaia, vocês viram, chega, zoou. Foi na hora que bateu na gaia. Ô, oh, rapaz. Goleza, bicho. Goleza mesmo. E aí, rapaziada. Já vi mais outros aí, rapaziada. E outro ali, mas o bicho não deixou atirar. Correu pra baixo. Já vem descendo aqui. Que é o riacho. Dá pra você ouvir aí as rodas d'água. Escorrendo água. Arrodear por aqui. Dá uma remédia nesse serrote aqui. Que esse serrote aqui tem muito mocó também. Quem sabe não pulou um aí pra fora. Agora já são 4h47. Meio nublado aí, meio nuvoado. Vou pegar só meu limpo, rapaz, mas... Aquele ali com a direita ainda é ranchado demais, não tá doido? É demais mesmo. Ah, belezura. Bom demais, mano. Aqui é bom, né, Tucaiá? Que é de cima pra baixo. O bicho sai em todo canto assim. Aí é bom. Já vim tarde hoje, rapaz, mas... Se quiser, amanhã dá certo. Descendo aqui pro rancho, rapaziada. Nem sabe da palavra, mas não... Não topa algum aí que deixa tirar, né? É isso aí. Acompanha aí, viu? É pra lá que eu rego pro naré, o mocó, vou meter chumbo. Fico lá, rapaziada. Cuida, cuida. E aí, rapaziada. Chegando aqui no rancho. Começou a serenar. Chegando aqui. Os passeios para as caras estão pro rancho aqui. Eita, menino, tamo por cá, ó. Aí a caçada que os cabas fizeram hoje aí, ó. Caçadinha rendeu pros caras, hein? 5 mocó aí, compadre Guilherme matou 3. E outro parceiro aí matou 2. Ó, bicho bom. Fazendo o rubacãozinho aí, ó. Assinei pra pelar o bicho, tô. Eu não tô em casa, pra que tomar banho? Bom demais, menino. Passando um espinho, bicho, mas eu tirar outro que tem no pé. Aqui esticou mais essa lona? Não acabou. O rei tá hoje, só se for de madrugada, chover, né? E uma hora dessa. Aí, o rancuzão aí, ó. Outro parceiro aí trouxe uma barraquinha. Olha o ouro, menino. Armarrei daqui pra cá. A correta tem a fola. Assinou o que, Badalo? Um short, ele disse. Um short? Um short. Poxa, aí dá cera, pô. Não é dentro desse outro saco, não? Não tá dentro desse outro aqui, não? Bora, rubacão, cozinho. Tá quase cozinhado já. Olha, que coisa linda aí, ó. Acabamos de tratar o bicho aí, ó. Pelé me tratando. Só no jeito agora. Dando uma enxugadinha aí pra nós jogar um salzinho. E tchau. Morreu a moita. Oi. Salgo mesmo. Matei 32, viu? Guardar o fim. 32 o quê? O naré. Ah, Maria. Ei, aí essa história do cabo foi verdade mesmo? Pardal? Daia,
só vai ver empregado nele. Ah, isso aí eu não tenho um pedido, Oi. Tinha medo de negro. Você é com resto? Tá a pé. Pode botar sal com força, meu amigo. Vou botar sal assim, regando assim, pra nem. Como descar nem o dedo. Acaba não correr jabá e bacalhau que tem. Ixi, agora ali tem sal com força. Rala, minha nossa senhora. E amanhã eu vou com a calça. Vai. Ele ruim de andar, mas aquela urtiguinha de ramo é o diabo. Ah, Maria, eu não sabia daquela não, bicho, mas topei elas um dia aí. Tem os urtigos infelizes, não? Não pode nas pedras, né? Nos limpos. Ilé, tira a mão dos meus olhos, seu viado. Cada musa, hein? Ô, Zé, tu tá clareando com a lanterna ou com o celular? Com a lanterna. E tá fazendo o que com o celular? É gravando aqui. Gravando os bichos. Tá sal, que senão acaba perna. Isso aqui é grande, bichota, né? Tem a cor, mas aqui se... Quando for comer também não arra. Oh. Ele não. Isso aí, terminar aqui o resto. Tá vendo? E o arame, será que caiu aqui dentro, hein? Acho que não. Quem deu ordem pra você usar essa bacia aí? Ah, rapaz. Que é do governo. Tá escorrendo tudo bagunçado. Farrou café, Badala? Saiu o café, não? Não vai não. Vai não, Zé? Aquela vaca do meu filho. É o quê? Tu não vai não? Pronto. Ei, rapaz, minha coragem tá pouca, hein? Então bora só não, deixa eu pegar uma camisa aqui. Vamos agora, cai. Ah, mano, tem mosquito demais. Quase não chega aqui, vai não. Não adianta dar daí, não. Aí, agora. Não, vai só eu. Eu e o doido aí. E aí, tu vai levar a espingarda pra ver se vem algum canaré? Ou não? Sei lá, doido. Tá vendo demais. O Renê fica aí matando o maré, fez demais, né? Ó, Zé, eu botei, eu botei a comida ali também, viu? Pronto. Menos um, eu mato. Não tinha. Não, eu não engatei nela, não. Engatilhou, não. Nada que vocês querem. Vai acabar atirando, né? Dá uma faca. É pior que ele veio, dá uma faca. Demais. A coisa tá na mão, acaba caindo de tudo. Moca. Bora, Raguinho. Cuida, rapaziadinha. Olha. Acabei de matar, rapaziada. Com a bima do nosso parceiro aí. Tirei no meio o bico, olha. Pof, que o bicho ficou quieto. É doido. Com uma lesão grande na febre. A bichona aqui, a gente pendurei ela aí. Amanhã eu vou caçar com ela de novo, rapaziada. O parceiro foi em casa, trouxe a bomba dela. Aí a gente vai encher ela, terminar de encher, porque ó, como é que tá aí, se dá pra você ver aí mais ou menos a capacidade, tá vendo? Aí, vamos encher ela, amanhã eu caçar com ela, passar o dia com ela caçando, aí dá certo, uma dezinha aí, pra não dizer que não matemos nada, né? Show de bola, vamos por aqui, a corrinha aí, na lona. Bom demais. Aí, menino, finalizando aí a primeira parte, rapaziada. Mas aqui já enrolado. Sai por cima. A mãe disse, essa é da barra do cocó. Ainda
Não. Bom demais. Ligado aí, ó. Porra, bom dia, porque isso aqui não tem nada. Tem não, hein? Aí, ó. Vai ver o mosquiteiro, vai ver. Marcado é só. Aí, ó. Vai buscar, João! E João, sai. Vem, cara. Oi, João. Tu vai pra que lado? Hã? Hã? Eu vou por aqui e vou até lá no açude de coisa. De quem? Vou pra tu caminha dentro. É um jabá. Agora o Vaguinho ali tá bem armado, não tá não? Que droga! Hein, pai? O Vaguinho ali tá bem armado, não tá não? Eu vou mostrar pra você como é que faz. Olha! Oxi! Que danada de musga é essa? Pior que eu vi no buraco da coisa pro lado. Ó! Deixa pro lado que tem! Pia! É bom demais, mano! Barraquinha aí, só o ouro. Nada, Guilherme tava rindo. Se apertar aí e quiser vir pra cá, pode vir. Uhum. Não dá certo pra eu não, que eu me acordo de madrugada, eu vou fumar e vou pegar fogo. Me livre. Vou pegar fogo na barraca aí. Oxe! Tô vendo ali, só que quer fazer fogo? Tem. Cara, bora ficar chorando, vem pra casa. Tá bom. É isso aí, menino, bom demais. Só uma fumada aqui. Pode render começar a roncar, mas dá daqui um do lado do outro. Do outro. Deus me livre. Nem ronca, opa. E é igual que só dá uns peitos de noite. E yeah. É. Dá é. Jabá, tem uma gelada. Ui, menino. Se não fosse tocar. Olha aí, ó. Eita coisa boa, menino. Eita, melhor desconheço. É verdade. A janela, pô. A janelinha, caralho. Não, tem que entrar uma friazinha, senão entrar uma armaria. Eita. Oi. Aí teve um cabo que disse bem certo, sabe? Hã. É. Se quiser dormir, o cabo durma. Agora eu posso fazer um caminho botando pau no fundo. É mesmo. Foi mesmo. Agora é o primeiro que tá dormindo. Não, não, não. Gaiado. Passa a noite todinha botando pau no fogo. Tá? Ai. Olha o caixinha diferenciada, menino. Se não fosse tão tarde, não fosse tão tarde. Poxa. Você nem de lanterna, né? Olha de boa. Dá, pô. Sossegado. Pra dormir sossegado. Ele pediu o cachorrinho, pessoal. Tu já viu, né? Já. Eu vou tocando o teclado dele na porta, o cachorro. Só com um pezinho, né? Mastigando. Um balançando, né? Isso aí, menino. Uia. Porra.